Mais um movimento de samba avançado, tiquiti. Fez o movimento das aulas anteriores. Passa. Mais um movimento de avançado de samba. Vamos sair um pouquinho das aulas anteriores. Vamos fazer base. Passa quem já viu agora. Fez caminhada em um avançado. E faz de pé um tacão invertido. Só que, nessa saída de arco invertido, a gente vai fazer uma passagem até a lâmina. Como assim uma passagem até a lâmina? Na hora de ir para trás, eu vou para trás. Enquanto eu salto para a lâmina, enquanto ela faz esse S grande, eu passo lá para o outro lado. Eu literalmente passo para o outro lado dela. Cheguei aqui, eu passo, volto com ela e passo para cá. Acabou. Então, de novo. Tique-tique, um caminho. Tique-tique, tum, para invertir. Chegou aqui, leva a dama, ela faz um S grande. Talvez eu sustente um pouco a dama, por sustentar, levanta, suspende, fica com o tórax aberto. Chegou aqui, foi até a dama, faz um balanço, volta, o facão. Faz e acaba. Pronto, de novo, mais uma vez. E é tum, tiqui tiqui tum, tiqui tiqui tum, tum, tum. Leva a mão, suspende, retorna, faz, ensacada, que vocês vão continuar. E acabou. Ok? Fácil, na verdade, o modo difícil só tem esse que tem. Então, daqui, não leva a dama,
ando com ela e daqui entro naquela base e vai e volta. A gente já está cansado de fazer, a gente precisa fazer ela direitinho. Tá? Então vamos de novo. Fez base. 2, 3. 1, 2, 3. Fez o giro. 2, 3. 1, 2, 3. Passa a mão e vai girar a dama. 1, 2, 3. Lembra de como um passo de novo. Chegou aqui, mão está um pouco mais em cima. Então, gira o livro da dama. Gira. Abraça. Vai para frente. Volta. E faz a base. Vamos direto. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E volta. E gira. Abraça. E volta. E base. Okay.